sua vez de bancar a cerveja. Tanto faz, só continua olhando. Já tô de saco cheio. Coisa errada aí. Ia precisar de apoio rápido. Ah, não importa o que tenha sido, eu vou investigar. Não esquece de verificar as coisas. Vou ver, valeu. É, eu continuo buscando, mas até agora não vi nada.
rolando? Tem uma surpresinha pra eles. Continuar olhando. Não que dê pra enxergar coisa alguma aqui. Até agora não vi nada de suspeito. Quem aparecer vai ter lixo. Está subindo. Está ali. Meu setor está livre de ameaça. Se aparecer, não vou errar o tiro. Se aparecer, não vou errar o tiro. Quem aparecer vai me deixar. Quem aparecer vai ter lixo. Já subiu. Tá bom, aí agora há pouco. Não deixe de pegar esse acerto.
sem movimento por aqui. Tudo tranquilo aqui. Então, só comentando. Eu tô começando a achar que a gente entendeu tudo errado. Tem um sniper aqui, não é? Esse cara devia fazer plantão de vigia também. Aí eu ia poder descansar um pouco, não é? Nada do meu setor. Nada aqui. Eu já cansei dessa merda, mano. Só ficar em pé, olhando pra natureza, ver aquele gordo limpando a metralhadora o dia inteiro. Bom, você vai receber do mesmo jeito. Ah, eu vou pedir uma transferência. Que saco. Não se preocupa com nada, tá? O pesadão tá aqui pra te proteger. Tá bom? Tipo, se havia aqui, tá? Eu acho que é melhor você testar a bateria do mar. Se eu quiser um problema com você, você precisa me falar. E aí eu posso pedir ajuda. Vou mudar de local.